Serra do Rio do Rastro, Santa Catarina, Brasil. Serra do Rio do Rastro em Santa Catarina. Localizada no sul do estado. É cortada pela rodovia SC-390. Com muitas matas e cachoeiras. É um dos cartões postais do estado. Localiza-se no município de Lauro Miller. A mais de 1.421 metros de altitude. Um mirante localizado em seu topo. Proporciona uma visão panorâmica. O ponto mais elevado. Próximo da sua descida a sudeste. É o Morro da Ronda. Onde há um banco. De frente ao cânion de mesmo nome. E possibilita o acesso pela rodovia. A sul, cerca de 500 metros da SC-438. E leva ao interior. De Bom Jardim da Serra. Junto aos aparados da serra. E tem 1.507 metros de altitude. O percurso da rodovia SC-390 é caracterizado por subidas íngremes e curvas fechadas. Bem como pelos seus quiosques. Coberta pela Mata Atlântica. Com uma fauna bem diversa. Com vários tipos de felinos. Pequeno, médio e grande portes. Uma fauna de macacos. Bugios, macacos prego, saguis, patis, pacas, mãos peladas. Tatus, tamanduás e iraras. Que são animais comuns. Numa Mata Atlântica preservada. Também há uma avifauna composta de águias. Tiês-sangue, tucanos, araras, papagaios. Narrativa informativa em tributo à Serra Rio do Rastro em Santa Catarina no Brasil. Serra Rio do Rastro. Narrado. Escrito por José S.S. Almeida. 16 de março de 2016. Conteúdo. Wikipédia. Músicas barra vídeos barra fotos. Acervos livres Google barra YouTube. Software barra narração. MS Movie Maker barra Bing. Canal Josi SS Almeida, subscrever. Google.
com o canal Josi SS Almeida, subscrever. Facebook José Sebastião Silva de Almeida, adicionar. Facebook página contos.descontos, curtir. Facebook página versão do José SS Almeida, curtir. Narração, Bing. Software, MS Movie Maker.